Pessoal, fim de tarde, terça-feira, quase 4 horas da tarde já, né? E preparando para a final já desse Dubai Airshow de terça-feira, porque daqui a pouco o trânsito fica insuportável lá fora, porque vem muita gente da cidade, do mundo inteiro, que é muito difícil para sair. Então eu já estou me preparando para ir para casa, porque eu vi ontem como é que foi difícil, né? Sair muito tarde, mais de 6 horas, para tudo, demora mais de 2 horas para chegar em casa. Mas é isso aí, eu acho que nós vimos por enquanto até agora, já valeu a pena ter vindo aqui para o Dubai Airshow. É uma festa maravilhosa, é realmente o maior evento aeroespacial do mundo. Eu estou bem contente de estar aqui participando, revendo os amigos, né, da aviação. E é isso aí, amanhã tem mais.